Sejam bem-vindos ao Loudcast, o podcast da Launch Code. Eu sou a Bárbara Rich, do time de marketing, e no episódio de hoje talvez vocês estejam estranhando porque estamos falando numa língua diferente. Mas é que imaginamos que apresentar a Launch Code Brasil no idioma nativo do país seria mais interessante para vocês. Fica com a gente para saber um pouquinho mais sobre esse assunto. E hoje vocês vão conhecer uma nova habilidade do nosso CEO, Albério, que é falar português. Me conta um pouquinho, Albério, sobre isso. Por que você fala português? Oi, tudo bom, Bárbara? Obrigado por ter me convidado a ter aqui nesse podcast falando português. Eu falo português porque eu nasci no Brasil. Realmente, eu nasci no Brasil, morei aqui até 9 anos e depois me mudei para o Canadá. Mas sempre tive família aqui, sempre voltei para o Brasil e sempre tive um espaço no meu coração para o Brasil. A gente vê você falando e, pelo menos para mim, assim, dá uma sensação muito boa no sentido que você fala bem português, sabe? Obrigado. Porque a entonação do português e do inglês é muito diferente. Então, quando a pessoa mora muito tempo fora e não tem tanto contato com a língua assim no dia a dia, às vezes fica com o jeito de falar meio travado, mas o seu é ótimo. Vocês também vão conhecer hoje uma nova cara da Launch Code, que é o Dailson Fernandes, o nosso diretor-geral da Launch Code Brasil. Muito prazer, Dailson. Muito obrigado por estar aqui conosco hoje. Prazer, Bárbara. Prazer, Albério. Oi. Vamos lá. E vocês não estão sabendo, mas a gente está num evento especial da Launch Code Brasil. E como é que tem sido para vocês esse tempo aqui com a equipe? Sendo ótimo. Dailson fez uma ótima reunião aqui com todo mundo. Passamos 3 dias, né? Passamos parte fazendo isso, outra parte aproveitando na praia, aproveitando de saber um outro. O que é interessante também é quando você conhece as pessoas pelo Teams, você pensa de um jeito, né? Mas quando você vê assim de frente a frente, como você diz, né? Calor humano, é muito diferente. Uhum. Mas me conta uma coisa, Albério. A gente tem visto que no mundo da tecnologia, né, na indústria da tecnologia, tem crescido muito a influência da América Latina no mercado de profissionais, né? Inclusive, o Brasil é o quinto país eleito esse ano numa pesquisa do Stack Overflow, que é uma plataforma específica para desenvolvedores, no sentido de confiabilidade dos profissionais, né? O que significa que não só o pessoal tem boas habilidades de trabalho técnico, mas também consegue trabalhar bem em equipe com empresas de diversos lugares diferentes. A Launch Code estar vindo para o Brasil nesse momento faz parte desse fluxo mundial? Com certeza, né? Com certeza. Eu acho que o Brasil vai ser mais em cima do que número 5, com certeza, do que as coisas estão acontecendo agora. O Brasil vai destacar muito mais. No começo a gente estava procurando para ir para a América Latina e realmente começou por causa da pandemia, né? Antes da pandemia a gente tinha times que podia trabalhar de casa, mas era sempre o hybrid, né? Não era só trabalhando de casa ou trabalhando distante o tempo todo. E o que a pandemia forçou é o mundo inteiro a experimentar um modelo novo, completamente remoto. E para nós, quando isso aconteceu, as distâncias ficaram zero. Não era mais 10 mil quilômetros, era 0 quilômetro, porque era tudo pelo computador, tudo pelo Zoom ou Teams, né? Então, para nós, foi perfeito para experimentar esse modelo e está funcionando excelente. Uma coisa que eu ia perguntar para você é, de onde surgiu a ideia de vir especificamente para o Brasil? O que é interessante é que quando eu me mudei para o Canadá, não tinha muitos brasileiros na minha cidade. Mas agora tem uma comunidade enorme lá. Cada cidade no Canadá tem uma comunidade brasileira. Então, a gente tinha alguns brasileiros já trabalhando com a gente no Canadá. E quando a pandemia começou, a gente começou a procurar desenvolvedores na América Latina. Então, não era especificamente só o Brasil, não, mas era América Latina. Mas o que a gente começou a achar bem rapidamente é que no Brasil tem muitas pessoas excelentes. Tem um grupo de pessoas se formando, tem uns grupos que são self-taught, né, que estão aprendendo mesmo em casa, que são excelentes pessoas. Né? Então, um brasileiro que trabalha com nós, André, conhecia o Dailson e foi instrumental a nos guiar
para o Brasil. E a gente ficou realmente muito sortudo achar o Daílson, porque ele é top aqui no Brasil. Isso que eu ia te perguntar agora, Daílson. Como foi que você chegou na Loud Code e que tipo de experiência na área você tinha antes de chegar na empresa? Ah, vamos lá. Começar pela minha experiência, né? Eu tenho 25 anos na área de TI. Eu comecei com suporte técnico, loja de informática, montando computadores, né? E aí eu fui fazer um curso de aperfeiçoamento aqui no Brasil, uma instituição privada, mas muito de confiabilidade, é o SENAC. E aí, quando eu terminei a primeira cadeira lá, a professora disse, olha, você não vai fazer mais coisa, você vai dar aula, né? E aí eu comecei a minha docência, né? Então, eu tenho aí quase 25 anos de sala de aula, né? Depois eu passei para as universidades, faculdades, dar aula, pós-graduação. E em meio a isso, eu me especializei, eu fui desenvolvedor também, né? Aí eu sempre falo, quando nas entrevistas, né? Que eu já desenvolvi em COBOL, já desenvolvi em Clipper, já desenvolvi em Delphi, em Visual Basic. Eles conhecem COBOL? É? Eles conhecem COBOL? Eles não sabem nem o que é, né? E aí foi quando eu mudei de profissão, me formei nessa área e aí eu me apaixonei pela área de infraestrutura, né? Então, eu trabalhei muitos anos com segurança de redes, né, com data center, virtualização, sistemas operacionais. Fui um grande evangelizador do Linux, né? Viajei muito, dando muitas palestras e continuando dando aula. Então, de 15 anos para cá, eu caí na área de gestão e foi quando eu tive a minha primeira experiência com o trabalho híbrido, que você citou aí, né? Lá nos anos 2000, a gente fez um piloto na empresa que eu trabalhava e deixou alguns profissionais em casa porque eles conseguiam atender o cliente remotamente. E foi um pouco duro para a gestão aceitar, mas depois que eles entenderam, né, que funcionava, a gente começou. Essa empresa até hoje mantém esse tipo de trabalho e eu trouxe essa experiência para mim. Na outra empresa que eu trabalhava, era impossível ter mão de obra em casa, porque o nosso trabalho de infraestrutura é dentro do cliente, trabalhava com o governo. E aí foi quando a pandemia deu um aulão de transformação digital para todo mundo, no mundo inteiro, e a gente teve que aprender a deixar a equipe em casa. Então eu já tinha essa experiência e foi muito interessante a gente aplicar. Alguns colegas aprenderam com a gente um pouco, algumas dicas, outros colegas também já tinham experiência e a gente conseguiu deixar em casa. Então essa é mais ou menos a minha experiência na área. Na pandemia eu parei de dar aula, mas é uma coisa que eu tenho muita saudade. Então, eu acho que eu vou voltar a dar aula em breve. E como é que você chegou na Loud Code? Como o Albério citou aí, eu conheço o André Buarque, diretor de marketing lá no Canadá. André conhece meu trabalho e sabe da minha expertise nessa área de gestão e de outsourcing, né? Eu tive uma experiência muito, muito boa na empresa anterior de trazer uma companhia, né, e ajudar na instalação da companhia aqui no Recife. Então, a gente virou uma filial, e ser filial tem benesse, né, e tem a parte ruim também. Você está longe do contato da sede, mas de outra forma você está livre para criar a sua maneira de gerir. Então, a gente aqui, com o apoio de um homem que eu tenho como guru, que é o Pedro Neto, me ensinou muito sobre isso. E o Pedro sempre dizia, não precisa controlar, não precisa estar em cima, você precisa apenas ter o time gerindo e aprenda, ensina o time a gerar valor. Uhum. Né? Se ele sabe gerar valor e ele tem as entregas, você não precisa controlar mais. Né? Então era um visionário, então eu aprendi muito com ele, eu bebi muito dessa fonte. E essa experiência o André sabia, então quando o André começou junto com o Albério lá no Canadá, a fazer todo o planejamento estratégico para os próximos, pelo menos para mim ele falou, os próximos 10, 20 anos da Loud Code. E aí foi quando ele disse, olha, o Brasil tem uma pessoa lá que pode fazer esse outsourcing para trazer a companhia aqui para o Brasil. Confesso, né, que eu tive o maior frio na barriga da minha vida, né, quando eu recebi essa ligação. Consigo imaginar a sua sensação. Ligou para mim, o pessoal do Canadá quer conversar com você. E aí foi uma dificuldade grande para mim, porque para internalizar a ideia, né, que eu ia estar sozinho agora, não tinha mais ninguém, não tinha um RH do meu lado, não tinha um departamento pessoal, aquela estrutura que é muito conhecida aqui no Brasil, dizendo, tem você e você e você. Né?
Eu digo, então vamos lá. E aí foi quando em novembro, né? Novembro e dezembro foram muitas reuniões, muitas conversas, até a gente chegar no formato que a gente está hoje. A parte boa é que, como a gente está começando do zero, né, assim, nesse sentido aqui no Brasil, você teve a oportunidade de criar o seu próprio sistema de trabalho, né? Então, fica mais fácil para aprender aos poucos e estruturar a empresa de uma maneira que seja sólida aqui. É, eu queria saber, Albério, como é que você tem avaliado o trabalho de Daílson no sentido de como é que está a interação da equipe lá de Calgary com a daqui do Brasil? A interação tá sendo ótima, ótima mesmo, certo? No começo era sempre uma das nossas preocupações, se vamos ter dois times em dois países diferentes, com dois idiomas diferentes, duas culturas diferentes, se vão ser separados, muito separados, né? Mas até agora não teve problema nenhum e realmente é o esforço do time que a gente tem, né? Incluindo a Ilson. E o nosso time lá no Canadá realmente ficaram muito abertos, querendo ajudar muito aqui. O nosso time do Brasil também, eles amam o fato que é uma companhia canadense, querem aprender bastante dos canadenses, né? E o que foi importante é que realmente a gente tem pessoas no meio para poder ajudar, né? Integrar o time inteiro, como Daílson, o pessoal do time do Canadá também, que está funcionando realmente excelente para nós. Eu acho que é muito importante quando a gente observa uma companhia que tem várias pessoas de nacionalidades diferentes trabalhando juntas, reforça o DNA da Launch Code no sentido dos valores, né? Principalmente porque empatia é muito importante para a Launch Code. E entender as coisas de maneiras diferentes, ter pontos de vista diferentes, para poder entender o que o cliente realmente precisa, só contribui com o trabalho, no final das contas, não é mesmo? Com certeza, com certeza. Então, Daílson, me conta uma coisa. Como é que tem sido, no momento, o sistema de trabalho? A gente sabe que ele está funcionando remotamente, mas o que, que acontece, né? Qual é o sistema de produção aqui no Brasil? E o que, que você tem buscado nos profissionais para agregar a Launch Code? Vou dividir essa resposta em duas partes, tá? A gente tem um apoio incondicional da gestão lá no Canadá. E a gente tem uma coisa que pouca empresa tem aqui no Brasil, a gente tem paciência para procurar o profissional. Né? As empresas sempre, quando vai ao mercado, elas estão enforcadas com os projetos e o profissional é convidado para entrar e apagar um incêndio. A gente aqui recebe a demanda, a gente precisa de alguns profissionais, então a gente tem a paciência de abrir a seleção e triar de fato. Como eu sou muito conhecido por gostar de pessoas, né? Eu amo falar e tal. Então, cada entrevista para mim é uma viagem. Cada entrevista, às vezes, o candidato mostra o gato, o cachorro, o filho, a casa, toca um instrumento. É muito engraçado. É muito engraçada a maneira que as entrevistas acontecem. Então, a gente consegue ter paciência de esperar o profissional vir a gente. Esse, para mim, é o grande diferencial. Eu já falei isso para você diversas vezes. Quando a gente vai atrás do profissional, é outra pegada. Profissional meio que fica acima de ditas regras. Quando o profissional vem, ele quer compartilhar, ele não quer ser a estrela do time, ele quer ser membro do time. Então, a minha principal estratégia é pessoas. Eu gosto de escutar, eu gosto de deixar a pessoa livre, e a gente também teve no início alguns choques culturais, né, que tivemos paciência de moldar cada um deles. E foi quando a gente descobriu que um mix da Launch Code Canadá e a recém-criada Launch Code Brasil dava certo do que só um sistema de seleção. Então isso aí deu certo, a seleção, e até hoje tem dado certo. Quando a gente abre vaga, é uma chuva de candidatos, uhum. Né? Uma chuva de candidatos, todos eles muito bons, mas a gente tem que escolher os melhores. E acontece que a gente hoje tem um time aí, um dream team. Com certeza. O que eu fiquei surpreendido realmente muito quando eu vim aqui para o Brasil é que esse time que a gente tem no Brasil são excelentes seres humanos. Já sabíamos que eles eram capazes de ser parte de um projeto e fazer esse projeto ser um sucesso, né? Mas eu realmente, tendo aqui, vendo cada um deles pessoa por pessoa, eu realizei que o sistema que a gente tem, né, o sistema que o Daílson tá usando, que a gente está trazendo as pessoas que são perfeitos complementos para os nossos values lá no Canadá. Sim.
isso é incrível, né? Como, mesmo tão distante, a gente consegue fazer as coisas trabalharem em harmonia, em prol de um projeto comum. Quais são as expectativas que você, como CEO da empresa, tem hoje para a Launch Code Brasil no futuro? A gente vamos crescer aqui, né, no Brasil. Isso é só o começo, com certeza. Mas a expectativa é que a gente consegue trazer a nossa cultura, né? Que a gente consegue crescer de um jeito que transmite a nossa cultura, que a cultura que fez o nosso sucesso lá no Canadá. Se a gente pode crescer desse jeito aqui, vai ser um sucesso para a companhia inteira, no mundo inteiro. E para fazer isso é sempre difícil, né? Mas conseguimos fazer. É muita comunicação, é comunicação dos nossos values que a gente tem lá, é fazendo eventos como esse, botando todos os brasileiros juntos para se conhecerem, né? É fazer eventos diferentes, onde a gente bota o pessoal do Canadá junto com o pessoal do Brasil, para eles poderem ter aqueles momentos de colisão, né? Que é muito importante para transmitir o que a cultura é. Então, realmente estamos muito ansiosos para o futuro do Launch Code aqui no Brasil. E com isso, voltar para o Daílson para a segunda parte dele. A segunda parte seria como o time está sendo gerenciado aqui da melhor maneira possível. Eles são autogerenciáveis, né? A gente tem uma reunião de ponto de controle semanal. A minha principal função com o time aqui é ser facilitador nesse primeiro momento, porque a gente está num momento agora de implantação. Então, a parte de direção está sendo um pouco pulverizada na parte de contratação nesse momento, para depois a gente, de fato, fazer algumas transformações aqui. Então, eles têm contato com os líderes lá no Canadá, eles têm as demandas, qualquer dificuldade me procura para a gente tentar resolver. Então, a melhor maneira possível de gerenciar um time que tem gente aqui de Santa Catarina, Brasília, São Paulo, interior de Minas Gerais, etc., é eles cuidarem das próprias entregas e serem autogerenciáveis. Agora me conta, quais são as suas expectativas para esse time para os próximos anos, para o futuro? Eu estou vendo cada vez mais esse time crescer, né? A gente ontem estava sentado no jantar lá e eu falei assim, em janeiro eu estava só aqui no Brasil e vejo uma mesa com quase 20 pessoas ali sentadas, então um orgulho muito grande. Nosso objetivo é dar essa mão, essa falta de mão de obra que tem lá no Canadá, a gente dá com qualidade, como a gente está fazendo aqui no Brasil. Todos os profissionais estão enriquecendo em muito as entregas. E eu quero que cada vez mais cresça. Em vez de um ônibus, eu quero trazer 4, 5 ônibus da próxima vez. E me conta uma coisa, existe uma possibilidade de ter uma sede brasileira? Você imaginou em que lugar que poderia acontecer esse projeto? Bom, esse foi o principal motivo também de eu ser contactado pelo André Buarque. É porque a gente conhece aqui a iniciativa chamada Porto Digital. O Recife comporta um dos maiores polos de tecnologias do mundo. É conhecido como um dos vales do Silício Brasileiro, tem outras iniciativas, né? Mas eu creio que o Porto Digital é a mais antiga, né? Então, o professor Silvio Meira teve a ideia de fomentar a mão de obra, de aproveitar os alunos da Universidade Federal de Pernambuco e já proporcionar o primeiro emprego e dar extensão. E aí criou essa iniciativa, no início bem rudimentar, mas aí já o CESA, que é o core disso aí, que é o Centro de Estudo Avançado do Recife, liderando essa iniciativa. E hoje, o que aconteceu? O antigo bairro do Recife, onde tinha o porto da cidade, foi desativado o porto de cargas. Hoje é uma parte turística, foi todo revitalizado. E foram criados incentivos para empresas de tecnologia do mundo inteiro virem para cá. Então, hoje somos mais de 350 empresas. E a mão de obra abundante, a ideia foi trazer a Launch Code para cá. Então, eu já tenho um bom conhecimento do Porto Digital, trabalho lá há muitos anos. Conheço a estrutura e a ideia da gente é trazer a criar a identidade nossa aqui no país a partir do Recife e aproveitar esses incentivos aqui do Porto Digital. Então, as expectativas que a gente tem para o Brasil são só positivas e de crescimento. Esperamos que nos próximos anos a gente possa voltar aqui para fazer outras conversas diferentes, né? Trazendo novidades a respeito da empresa aqui no país. Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo hoje, né? E isso se perpetue em outras vezes. Obrigado você. Obrigado. Agradeço a confiança e vamos crescer.
Se você ficou até agora nessa conversa, eu imagino que é porque a gente está fazendo as coisas direitinho. Não esqueça de deixar um like no nosso vídeo e um comentário se você tem alguma dúvida ou sugestão. Não esqueça também de compartilhar esse vídeo com alguma pessoa que você sabe que possa se interessar por esse assunto de tecnologia no Brasil e no mundo. E você também pode saber um pouquinho mais sobre a Launch Code nas nossas outras redes sociais. Os links estão aqui na descrição. Muito obrigado por estar conosco e até a próxima.